Estamos de volta com o Líder Piauí, aqui ao meu lado, a arquiteta e urbanista Constância Melo. Constância, como eu falei, roda da vida. Você preencheu aí sua roda da vida, te trouxe a possibilidade de enxergar algumas áreas e você se deu nota. Olha só o resultado. Bom, você colocou como nota maior família 10 e espiritualidade 10. E a menor você colocou dinheiro, onde você se deu nota 5. Vamos comentar então primeiro família e espiritualidade. Como é que você consegue aliar essas áreas e chegar a esse resultado? Como você faz isso? Olha, eu considerei assim o relacionamento que eu tenho com os meus filhos, sim, com meu marido, sim, dentro da minha casa. É, tem problemas, assim, 100%. Claro. Se não tivesse, não seria 100%. É. Né? Não haveria evolução. Não haveria evolução. Né? Assim, eu acho que a gente tem um relacionamento muito bom dentro de casa. Meus filhos contam comigo, eu conto com eles. É, o Adriano é um parceiro indo e vindo. Então, eu acho que eu estou no caminho certo. Sim. Né? É... E espiritualidade, eu sempre fui uma pessoa muito espiritualizada. Assim, eu me entendo muito bem, eu converso muito comigo mesma, eu sou minha melhor companhia, eu não preciso, eu gosto muito da minha casa, gosto muito de estar sozinha, eu nunca me sinto só, né? Eu sou uma ótima companhia para mim mesma. Né? Que bom. E enquanto eu tô com os outros, eu também acho que eu sou uma boa companhia para os outros. Né? As pessoas gostam de estar comigo, gostam de estar na minha casa. Minha casa tem um ambiente muito leve, é uma casa que não fecha a porta, está sempre aberta. Eu gosto de receber amigos, então eu acho que eu estou muito bem. Sim. Né? Assim, eu não tenho grandes crises existenciais. Isso é perfeito. Né? É. É o que hoje mais as pessoas precisam buscar. É, Há realmente uma inconstância emocional muito grande nas pessoas. Né? É, eu sou emocionalmente muito estável. Agora, é lógico que você botar 100%, então você já conquistou tudo, chegou, não, pode claro morrer. Não, esse não é o objetivo. É. Não é o objetivo, porque aquilo que já está bom pode ser melhorado sempre. Eu acho. Né? Eu acho que a gente tem que sempre perseguir estar 100%. Claro. Né? E comemorar e festejar essa, esses resultados. Eu acho que eu sou muito estávelzinha, assim, no sentido do emocional. Né? Se eu tenho algum problema, eu fico quieta, calada, e daqui a pouco eu resolvo comigo mesmo. Só então é que eu posso externar. Isso com, se é um problema que eu acho que alguém pode me ajudar, eu só busco ajuda depois que eu resolvi comigo. Sim. Que eu tenho o meu caminho. Sim. Né? Então, eu acho que nisso eu também. É uma boa estratégia. E dinheiro? Você deu nota 5, né? Em relação ao pois dinheiro. Pois é. Agora você vê. Desenvolvimento pessoal, eu dei até uma nota bem boa. Porque eu acho deu que a 8. Gente sempre tem que estar perseguindo o desenvolvimento. E eu só estou onde eu estou hoje porque eu sempre persegui. Busco isso. Outro dia eu estava dizendo, Adriano, pelo amor de Deus, não inventa mais, que eu gosto de medicina e gosto de direito. Então, eu adoraria fazer direito e fazer direito urbanístico. Sim. Né? Adriano, pelo amor de Deus, não inventa mais nada. Mas, assim, é uma coisa que eu ainda vou perseguir. É, continuar me capacitando para poder contribuir para a sociedade de uma forma mais completa possível. Sim. E o dinheiro nem sempre está aliado a isso. Sim. Assim, eu me realizo hiper, quem é meu aluno sabe que eu amo dar aula, eu amo o ambiente da universidade, eu crio vínculos emocionais com meus alunos, eles, sábado à noite, domingo à noite, eu estou no WhatsApp com eles, brincando, falando de caipirinha, falando de sair, saio para comer pizza, eu crio um elo grande com os meus alunos, né? E amo dar aula, jamais deixaria dar aula. Me faz muito bem. Nos dias que eu estou muito agoniada, quando eu chego na faculdade, aí ali eu saio leve. Né? É uma troca muito boa. Mas isso não dá dinheiro. Todo mundo sabe que o professor é mal remunerado, né? Eu não sou exceção. Isso é uma triste realidade. É uma triste realidade. Então, assim, no dinheiro, o dinheiro nunca... Eu não tenho apego material, move. Não me move. Tá. Apego, dinheiro não me e move. Essa nota de 5 que você deu com essa questão, porque não, você é, não, não vive é uma inquietação? Sem. Não. É porque você não vive sem dinheiro. Sim. Mas, na verdade, você não vai me conquistar com dinheiro.
Entendo. Então eu estou no meio termo. Não é critério seu, é questão do não, dinheiro. Não. Mas eu vou te fazer uma pergunta e eu quero que você responda. A primeira resposta que vier é que vale, tá certo? É ela. O que aconteceria se, ao invés de 50%, tivessem 100%? Eu não sei se eu seria feliz por causa disso. Bom, essa resposta foi tudo. É. Essa foi a que veio do inconsciente. Perfeito. E carreira? Nota 6? É, porque assim, aí sim vem a inquietação de fazer mais. Né? Eu acho que eu conquistei muitas coisas. Né? Eu estou trabalhando na Prefeitura de Teresina como secretária de Planejamento Urbano. Sim. Nenhuma urbanista poderia querer mais. Né? Mas eu acho que eu posso fazer mais. As minhas ideias podem ser mais ouvidas. Claro. Eu posso conquistar mais pessoas com o meu discurso. Né? Então, eu acho que na minha carreira eu ainda tenho muito para caminhar. Já tem muito a conquistar. Muito a conquistar. Como eu falei, isso é uma forma de você se enxergar e ver pontos que você pode estar atuando para melhorar. Como uma roda, você como um arquiteta sabe que precisa uma uniformidade para que ela possa girar. Né? Talvez que te traga algumas reflexões aí com relação a essas áreas. Obviamente, Constância, você hoje fala muito da questão da sustentabilidade e hoje é mais aceito. Mas como você bem falou, essa sustentabilidade já começou a fazer parte da tua vida já há algum muito tempo atrás. Muito naquela cedo. Época, como era falar de sustentabilidade? Olha, na época que eu comecei a falar de ecologia, de ambiente sustentável, eu vivia num ambiente onde todo mundo falava de ecologia. Era comum, a linguagem era comum. Era comum, isso era, estou falando de 87, 88. Quando, isso lá no Rio de Janeiro. Quando, exato, quando estava na faculdade de biologia. E eu queria fazer oceanografia, imagina, eu comecei a me dedicar à oceanografia e estudar fundo de oceano. Daí eu gostei de algas e comecei a estudar algas. E daí eu fui para vegetais inferiores. Então, assim, foi um caminho muito longo no entendimento do mundo, da terra. Né? Eu comecei a estudar fundo de oceano. E quando você saiu desse ambiente? Que era comum. Quando você saiu desse ambiente e veio para cá, eu vim começou pra... a falar de sustentabilidade naquela época. Pois foi bem é, aceito isso? Não, mas foi muito bem aceito onde eu estava. Porque como a gente trabalhava com fármacos de origem vegetal, eles não poderiam ter contaminação com agrotóxicos. Então eu estava sempre dentro de um ambiente ecologicamente sadio. É. O meu maior choque foi quando acabou o financiamento da pesquisa, que eu vim para Teresina, sim, que eu ficava mais nas fazendas. Quando eu vim para Teresina e que as pessoas, o curso de biologia daqui eu achava fraco, eu não sei hoje, mas na época tinham duas disciplinas só de botânica, enfim, era mais ligado a... A biodiversidade clínicas. Talvez também fosse... Quando eu vim para Teresina, né? que passei a morar aqui, eu fiquei muito perdida. Porque eu não tinha mais o ambiente de sustentabilidade, não existia mais. Existia um ambiente onde as pessoas eram totalmente alheias ao que é o planeta Terra. E isso me chocou, realmente isso me chocou. E eu fiquei muito introspectiva nesse momento. Depois que eu resolvi fazer arquitetura... Como é que você fez para sair disso? Pra se... Cadê a roda ambientar? Que tem lá a espiritualidade? Ah. Então, é uma briga interna. Tem que ser. Ninguém vai te tirar disso. Né? Aí você passa a ver que aquelas pessoas, elas não têm que necessariamente estar na mesma, como meus filhos dizem, na mesma vibe sua. Né? Você tem que superar aquilo, ver que não tem interlocução e buscar interlocução. Né? Então, eu saí disso, eu acho que a gente sai dos grandes dramas da gente sozinho. Sozinha. Eu acho. Se você contar com alguém, eu acho mais difícil. Né? Porque a pessoa também vai estar querendo sair dos dramas delas. Então, vai acabar assim, se misturando, é isso? Mistura, né? Você tem que evoluir para vencer aquele obstáculo, é aquela história, o rio vence obstáculos contornando ele. Se eu não conseguir interlocução no meio que eu
tenho, que eu estava, assim, até falar de urbanismo nos meios sociais, assim, pouca gente, é um muito academicismo isso, por isso que eu amo estar na sala de aula. Sim, e claro. Amo estar na prefeitura. São duas coisas que eu faria de graça. Dois universos bem diferentes também, né? Não. São... Não. Num eu capto estrelinha para o outro. Você consegue é como enxergar, a prefeitura então... fosse o céu. Sim. E que eu precisasse das minhas constelações. Que estão minhas... na sala de aula. Na universidade. É uma boa metáfora. É. Então, assim, eu digo que o prefeito Firmino Filho não me escute, mas que eu ficaria de graça para fazer o que eu faço. Que ele não te escute, principalmente, né? Mas eu ficaria de graça na prefeitura e na universidade. Quando eu pedi para dar aula na Camilo Filho, eu disse que eu daria aula de graça, porque na época eu dava aula em São Paulo e minha família ficava aqui. Você fala muito da questão de buscar as respostas dentro de si, de estar sozinha, de resolver os próprios dramas por si só. Eu sempre disse que eu usei aquele aparelho de coluna. Sim. Por 10 anos, dos 9 aos 19, usei aquele aparelho de coluna. E isso deixou eu muito introspectiva, né? E fez eu ler muito, fez eu buscar não me ver como coitada. Claro. Coitada, ela usa esse aparelho, né? Eu só tinha 4 horas para usar por dia e eu usava essas 4 horas da melhor forma possível. Morava no Rio, tirava logo de tarde. Eu preferia ir para aula com ele, por quê? Porque eu subia de elevador na escola, né? Já que eu era quem tinha alguma deficiência, ia de elevador. E eu adorava ir de aparelho para a escola para subir de elevador. Então, assim, eu sempre vi muito. Eu acho que o livro Poliana me marcou muito. Sim. Né? E eu sempre tive esse ar de Poliana. E tirava de tarde, eu ia para a praia de tarde. Quer dizer, eu sempre procurei maximizar as possibilidades de ser feliz. Né? O que estava disponível para você, você aproveitava. E eu sou desse jeito até hoje. Posso Perfeito. Viajar, estou feliz. Não posso viajar, estou super feliz. Feliz também. Do mesmo jeito. É. Que bom. Fiquei muito feliz com a tua história. Eu acho que o nosso telespectador também se beneficiou muito. Obrigada. É uma oportunidade muito bacana. Eu nunca contei ela assim, porque a vida da gente pouco interessa para os outros, né? Às vezes. Mas uma história tão bela, uma história com uma possibilidade de inspirar outros, foi muito bacana poder contar isso aqui no Líder Piauí. Obrigada. Tá bom? Para encerrar, Constância, eu quero te dar de presente aqui um livro, a qual eu sou um dos coautores. Aqui tem um artigo meu, escrito, sobre inteligência emocional, estratégias emocionais para ser bem-sucedido. É, a gente tem muito... Eu tenho Como muito você que gosta muito de Eu leitura, gosto demais. Acho que você vai gostar bastante do artigo. Que aí está. Eu acho que as inteligências emocionais são muitas. A gente tem que... Eu tenho que trabalhar muito também. Eu choro fácil. Tem que usar melhor, né? Tem que usar melhor. Obrigado, Constância. Bom dia. Eu que agradeço a oportunidade. Bom dia a todos. Você que nos acompanhou nessa manhã de domingo. Obrigado. Até o próximo Líder Piauí.